E você aí, ó, vai curtir o final de semana, sabadão, tá de folga, ainda não sabe o que você vai fazer? Vamos trazer agora, Valdez, 1h26. Oi, Marinalva, um beijo pra você, ela fala que ótimo final de semana. Beijo pra você, pro Sérgio também, o Sérgio Pereira, lá do Atacadão dos Elétricos, assistindo a gente. Alô, Gilmar, lá em Manaus, vendo pelo nosso canal no YouTube, ligadinho aqui, ó. Um beijo para você. Alô, Emanuel Pereira também, repórter da Coirmã, da Record, lá em São Luís também, ligadinho com a gente. Alô, Benedito, o Palhaço Chapuleta. Oi, Tati, Ivanilda, um beijo para vocês. Obrigado pela companhia de sempre, tá bom? Agora 1h27, 1h27, você não sabe o que vai fazer no final de semana? Bora então ficar por dentro das melhores opções para poder curtir o seu sabadão, curtir o seu domingão com os amigos, com os familiares, com os filhos. Você não tinha o que fazer, porque agora você vai ter o que fazer nessas dicas que vamos trazer para você agora no finalzinho do nosso Correio Verdade. Solta aí, ô Raposinha, bota na tela. No Sabadinho Bom, a partir do meio-dia, a Praça Rio Branco vai contar com a apresentação do instrumentista Jorge Simas. Ele promete tocar os maiores sucessos de Zeca Pagodinho. Uma outra promessa é o sabadão com muita risada lá no bairro de Tambaú. O humorista paulista Fernando Pedrosa se apresenta na Avenida Professora Maria Salles, no número 261, com o seu espetáculo Chaveca Plateia e Bebe Vinho. A primeira sessão começa às 8 da noite e os ingressos custam a partir de R$ 40, com 1 quilo de alimento não perecível. Fala pessoal, João Pessoa, Fernando Pedrosa aqui para falar que nesse sábado, dia 24 de fevereiro, eu vou estar com o meu show solo, que chama Fernando Pedrosa, Chaveca Plateia e Bebe Vinho. É um show de stand-up com muita interação. E eu espero vocês lá, às 8 horas. Um beijo! E pra quem tá com ressaca do carnaval, Seu Pereira e o Coletivo 401 fazem um showzaço neste sábado em uma casa de cultura na Avenida General Osório, no centro da capital. A apresentação também vai contar com a participação da banda Musa Caliente. O primeiro lote da entrada custa R$ 20. Para finalizar as dicas, quem quiser pegar um filminho, esse é o primeiro fim de semana da campanha Semana do Cinema. Os ingressos promocionais custam a partir de R$ 12. E a dica da vez é o filme On Love, que conta toda a história de um ícone da música mundial, o rei do reggae, Bob Marley.